Temperaturas elevadas e a falta de chuvas, muito acima da média na América do Sul, tem provocado a demora na colheita de soja e o plantio do milho também deve sofrer atrasos. O nosso consultor Silmar Miller faz uma análise dos efeitos dessa situação na disponibilidade e cotações dos grãos no mercado internacional. Veja só. A instabilidade climática que vem afetando o potencial de produção de grãos na América do Sul começa a chamar a atenção do mercado internacional pela possibilidade de um aperto no suprimento global, especialmente de soja e de milho, na medida em que essa região é hoje a principal região exportadora desses dois grãos para o mercado internacional. Na Argentina, a situação é dramática, com perdas acumuladas que são estimadas em pelo menos 20 milhões de toneladas, no caso somado aqui da soja e do milho, perdas que podem crescer ainda mais na medida que a situação climática por lá ainda não foi regularizada. Falta de chuvas, que já vem de longe, uma seca terrível, temperaturas extremamente elevadas, tudo isso prejudicando o melhor potencial de produção desse país, que é um grande exportador de milho e também de derivados de soja, especialmente farelo de soja. A Argentina está em uma situação muito complicada, que está precisando, inclusive, importar soja dos seus vizinhos para poder continuar mantendo a sua produção e sua exportação de farelo de soja, produto qual ela é líder global em termos de exportações. Do outro lado da fronteira, o caso do Rio Grande do Sul é dramático. Dados novos divulgados nesse final de semana mostram que existem perdas acumuladas já próximo a 10 milhões de toneladas, somando-se soja com o milho. Perdas muito fortes, pela mesma razão que afeta a Argentina, ou seja, uma seca histórica também, já pelo segundo ano consecutivo, e também temperaturas extremamente elevadas, tornando praticamente irreversível já as perdas acumuladas até esse momento. Então, isso somado, já são aí 30 milhões de toneladas, pelo menos, perdidas só nessa ponta da América do Sul. E agora existe uma preocupação nova, que é o atraso da colheita da soja no resto da região aqui, especialmente no Brasil, no centro do Brasil, por excesso de chuvas. As chuvas não param, chove demais, ao contrário do Rio Grande do Sul, não chove, chove demais e isso atrapalha o andamento da colheita da soja. Com a colheita da soja atrasando, isso acaba levantando preocupações com relação ao plantio do milho. O milho de segunda safra, que é a principal safra brasileira, ele é plantado depois da colheita da soja, ou seja, na mesma área. Com o atraso da soja, o atraso também vai acontecer com o plantio do milho. Isso já levanta preocupações com relação ao potencial da produção brasileira de milho, que até agora ainda vem sendo apontada com uma tendência de um volume recorde de produção a ser colhida a partir da metade do ano, mas já começa-se a trabalhar com algumas incertezas com relação a esse potencial por conta desse atraso. Se atrasar muito o plantio do milho, há perdas de produtividade. Ou o produtor, inclusive, deixa de plantar, sob risco de perder a lavoura mais tarde, quando as chuvas acabam aqui na região centro-sul do país. Ou seja, todo um quadro novo de incerteza pela frente nesses dois grãos, que são fundamentais aqui para o Brasil e são importantíssimos no mercado internacional, especialmente no momento que existe guerra na Ucrânia. A Ucrânia, que é uma grande exportadora de milho, está com pouco milho para ser exportado. Os Estados Unidos tiveram perda na sua última safra, então tem menos estoques também para exportar. Tudo dependia muito da América do Sul e particularmente do Brasil. E agora abre-se um quadro de incertezas aqui, para o qual é bom os nossos produtores ficarem de olho, porque isso pode mexer, obviamente, no mercado daqui para frente. Então, olho firme na frente aqui nos próximos dias, nas próximas semanas, por conta da possibilidade de mexida nos preços, inclusive preços internacionais, por conta dessa incerteza que surge aqui no Brasil e na América do Sul.